Tô passando muito mal. Vocês estão falando que seis body splash, gente, seis fragrâncias diferentes por R$ 202. Só que o que a gente pode fazer? A influenciadora Virgínia Fonseca, esposa de Zé Felipe, acumula valores milionários com seus conteúdos. No último dia 23, a empresária alegou que uma live feita para promover sua marca de cosméticos, o WePink, a rendeu cerca de R$ 22 milhões de reais. A transmissão teve 13 horas e 30 minutos de duração. Aos 24 anos, Virgínia Fonseca tem 43,5 milhões de seguidores no Instagram e enorme retorno financeiro com sua rede social. Um momento da live da influenciadora viralizou essa semana. No vídeo, ela fica revoltada após os fãs alegarem que sua promoção de seis perfumes por R$ 202 estava caro. Gente, pelo amor de Deus, vocês estão falando que tá caro. O quê? Eu tô passando muito mal. Calma. Eu tô passando muito mal. Vocês estão falando que seis body splash, Gente, seis fragrâncias diferentes por R$ 202. Só que o que a gente pode fazer, quem tá achando que tá caro, a gente pode fracionar. A gente pode pegar o Red por 39, que foi o que a gente já saiu, o One Touch por 30, o VF foi quanto? Calma, vem separado? Não, não, não. Ele já entra como kit. Só que quem quiser, vamos supor, levar Dá para três body tirar os que já splash, saíram. eles tiram. Entendeu? Porque às vezes a pessoa já comprou. Calma, então calma. Isso é muito importante Dá para para mim. deixar melhor ainda. Calma. Para quem tá achando que O ficou. kit tem seis. Exato. Seis body splash. Exato. Se você quiser levar seis body splash aqua, você tira o Red, o One Touch, Infinity, o VF, o Obsessed, você leva seis aqua. Exato. Então, se você e suas amigas estão Ah, querendo tá. o body splash aqua, ele vai estar saindo por... O Aqua por 30, não é isso, gente? Caraca, eu tô passando muito mal. Trinta. E aí, pessoal, o que acham da influenciadora Virgínia? Você consome algum produto de sua marca? Me conte nos comentários, se inscreva no canal e avalie o vídeo.